Qual é o nome do jogo enquanto eu tava Vai! esperando? Go! Parque pai! Puta que pariu, pô! Ah, ninguém pode muito, muito gado, cara. Cara, migadando, mano. Foda. Recorde, recorde de gol. Ah, pote, dá pra jogar Rocket League aqui também. Eu sou ruim, porra, não posso melhorar. Tchau, fiquei louco, fiquei doidão, fiquei doidão. Quero te dar minha bolinha, papai. Por que teu nome parece tão horrível na minha escola de pensa? Verificando 100%. Vai. Cansei. Depois de uma semana doente, ele está de volta! Janjão, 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 Janjão! Já foi a pérola. Minha mão tá quente, gente. Tutorial de como esquentar a teta com a mão. Tutorial de como esquentar a teta na mão. Pega aí.